E aí, jovens? Não sei quem tá me assistindo aí. Tentar usar essa plataforma. Vamos ver aqui. Tem mais gente no Twitch, né, que eu preciso mandar aqui pro YouTube. Deixa eu só ver. Isso aí, calma aí, cadê? Plataforma nova é sempre um bagulho diferente de se entender como faz. Aqui eu já fechei, aqui já foi. Aqui já foi, eu tentei mandar o link aqui porque não funcionou. Deixa eu mandar aqui no meu Zaps, WhatsApp, Stories. O que eu faço aqui? Status. Carai, não sei mexer nessa desgraça. Vocês conseguem escrever no chat aí? Tá dando certo? Tá dando boa? Vocês conseguem me escutar bem? Eu não sei se tá tudo certo ou não, porque eu nunca usei essa plataforma, então eu não sei se tá bugando ou não. Pra mim parece que tá tudo certo, que tá tudo funcionando. Tá baixo? Vamos mexer aqui então. Eu consigo mexer no mic. Deixa eu ver se eu consigo mexer no som aqui também, para dar uma reforçada na parada. Melhorou ou não? O quão melhor está o som agora? Está muito melhor ou bem melhor? Ou está igual, ruim igual? Isso aqui eu posso fechar. E aqui eu não preciso estar aqui, eu posso assistir tudo por aqui. Cara, eu aumentei bastante o mic aqui. Deixa eu ver se eu consigo aumentar mais ainda do que isso. Que não é esse mic aqui. Propriedades. Ok. Agora não. Agora sim. Melhorou? Vamos ver. Cadê o nosso colega? Aumentar meu mic, mas tá alto, cara. Eu já botei aqui, ó. Meu microfone do OBS tá no máximo. Vamos ver. Propriedades de áudio. Por algum motivo ele tá voltando ao que tava antes. Aumentei bem aqui agora, vamos ver. Agora melhorou ou não? Agora eu aumentei bastante o bagulho ali. Será que deu? Aumentei o volume no OBS. Acho que deu certo. Espero que tenha dado certo. Pra mim aqui parece que deu certo. Eu vejo a coisa indo mais pra frente. Então, vou tentar mexer nisso aí mais tarde, depois de novo. É mais confuso esse aqui do que a Twitch, na verdade. Eu tô mais perdido aqui. Mas vamos lá. Tenho três vídeos pra fazer hoje ainda. Então vamos dar um grau aí, que se já é 9h20 aí, a gente ficou nessa lenga-lenga aí. Temos Baden-Baden, a IPA, para fazer. Então, aqui uma grande cerveja, uma boa opção.
Temos aí uma IPA do nosso colega André. E temos uma Helles do nosso colega também, que aí ele já tinha mandado há um tempo atrás, e aí acabou acumulando cerveja, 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 e acabei não conseguindo fazer. E aí hoje então eu vou dar preferência para as cervejas dele, fazer duas aí. Tem mais uma na geladeira que eu faço semana que vem. Daí semana que vem eu faço duas Tupiniquim e uma cerveja dele. Daí conforme for chegando mais coisa, eu já tenho mais uma de caseiro na geladeira para fazer também. Então conforme vai chegando mais cerveja, eu vou pondo na lista aí para girar isso conforme a coisa for acontecendo. Beleza? Espero que dê boa aí para vocês usar esta plataforma e não a outra. Uma galera reclamou da outra, que não tava conseguindo acessar e tal. Então agora essa aqui acho que vai dar boa. Deixa eu só copiar o link que me mandaram mensagem no WhatsApp pedindo. E é isso aí. Então vamos lá, foi aqui, foi, tudo foi, meu filtro, nível de redução. Ah, tá de boa aqui, tudo certo, bora. Abrir o nosso bagulhinho aqui, e é nóis. Então vamos lá, vamos começar fazendo. A Helles, né? Ou vamos começar pela Baren? Tanto faz. Podemos fazer a Helles antes. Categoria 4A, Munich Helles. Sim, nome da cervejaria. André Mendes. O nome da cerveja, não tem nome da cerveja. Vamos pôr aqui Piol. Ok, caseiro, ok. Vou pegar o copo, botar aqui, pegar o abridor, abrir e fazer nosso serviço. Aqui feito o nosso serviço da Helles, tá bem clarinho, ó, dá pra ver até minha cara no fundo do copo aí. Isso aí. Mais uma vez, né? Pra quem tem medo de servir, cara, pode servir ela pra fazer espuma. Não tem problema. Isso aqui é importante, a gente ver textura, ver aparência, ver como é que ela tem de formação e retenção de espuma, tá? Então pode dá uma cutucada aí na mão na hora de servir que vai bem. E é isso aí. Tio perfil montado pão baixo que remete a mosto.
Cara, tem um cheiro de pão violento na cerveja. Isso aqui é importante falar, se não tem DMS de acetil no aroma, dá pra colocar, principalmente como é uma lager, né? Então a gente consegue falar que a cerveja tá limpa, isso é bom de botar. De aparência amarelo, palha, tur com leve turbidez. Com alta formação de transição de colorinho, de cor branca e cremosa. Ah, tá gostosa a cerveja aí, mano. Vou até tampar aqui pra tomar mais um gole depois. Vamos abrir aqui o BJCP Guidelines 2015 para a gente saber categoria 4A que nós vamos julgar. Então vou jogar isso aqui para cá para facilitar a minha vida na hora de comparar as cervejas e o que eu escrevi e o que tem. De moderado, perfil de grão maltado no aroma com baixo dulçor do malte, de baixo a moderadamente baixo floral, spice, herbal, enfim, perfil de lúpulo. Um perfil limpo é desejado, né? Mas pode ter um leve DMS, que não é considerado uma falha. Aqui não tem DMS no aroma, o que é muito bom. Ele até parece que vai lembrar aquele milho doce, mas não é o aroma de milho daí, não é o DMS, é mais por causa do dulçor que ele apresenta junto, tá? Vamos
Ele tem um cítricozinho aqui também. O que a gente vê aqui? Hopin Lager. Ah, o nome da cerveja tá aqui, mano. É Casa Amarela. Pô, vacilão, né? Amarela. É, então tá, tá ok. Puxou um maltado, tá ok. O pão do sor, ok. Tem um floral com um cítrico. Que eu acho que esse cítrico ele não tá falando aqui que era pra ter. Então dá pra tirar um pouquinho aqui dele nesse pão do cítrico. De coloração amarelo ao dourado palha. Brilhante e persistente. Ela tá quase lá, né? O cara podia focar só. Talvez uma corzinha um pouco mais. Tchan, mas passa. Sabor. O perfume maltado começa mais adocicado. E aí vem o perfil de lúpulo. De baixa, médio, baixo, amargor. O flavor de baixa, moderadamente baixo. Então é o malte moderado e o resto moderadamente baixo, abaixo. Então o sabor do malte está destacado. Um toque de dulçor, esse destacado, é, falta dizer se é média intensidade. Média intensidade. O dulçor de malte é sutil, ok. O sabor do lúpulo é baixo, floral. Com amargor médio baixo. Perfil tem que aparecer o lúpulo, mas não deve ser demasiado overpowering ali, né? Qualquer residual de dulçor. Tem um dulçorzinho aqui que a gente pega, né? Exemplares bem frescos vão parecer mais adocicados e ricos no maltado. Tá com um leve adocicado que não era pra ter. O perfil tá um pouquinho mais amargo do que o estilo pede nesse equilíbrio, tá sobrando um pouquinho de amargor. Sensação na boca ok, podia ter um pouquinho mais de corpo, não do, só esse dulçor. Então lá, feedback. Feedback! Deixa eu mudar meu fone.
isso aí, agora acho que a sua está muito boa, mas precisa desse ajuste em relação ao malte e ao lúpulo, né? O lúpulo tem uma pegadinha um pouco frutada, um pouco cítrica no nariz, e na boca esse amargor passa um pouquinho do ponto, ao mesmo tempo que tanto no nariz quanto na boca está sobrando um dulçor, tipo uma panificação, uma massa crua, assim, um levedo. E aí pode ser o perfil de malte usado, pode ser a atenuação da cerveja, mas como ela está com um corpo baixo, assim, eu não acho que seja, se bem que ela tem um certo dulçor, então pode ser que não está tão bem atenuada. Sobra um pouco de pão nela, assim, então talvez reduzir a carga de malte ou mudar o malte utilizado para um pilsen mais neutro, ou enfim, não sei se ele colocou alguma outra coisa de malte, até por causa da coloração, eu duvido assim ter ido alguma outra coisa, então. Ou até mesmo. Então, seja legal, ela está bem gostosa de tomar. Eu não acho que tenha falhas significativas, mas também não acho que está dentro do estilo, tá? Não tem essa lei, não tem essa gente, não tem esse tio, não tem éster, não tem gramíneo, não tem metálico, não tem wolframito oxidado, não tem fenólico, não tem nada disso aqui. Levedura a gente pode marcar, porque a gente fala em sabor de pão ou de levedura de levedo, tá? Então, fechou. Gostei da cerveja, mas não sei. Aí vamos tomar uma IPA, categoria 22B. 22 é American IPA, sim. Baden, Baden. IPA Maracujá. Ok, 600 ml. Então acho que é isso que precisamos. Tá dando pra ouvir de boa aí, quem tá na live aí, não sei quem tá na live, mas o som ficou bom, a qualidade da imagem tá de boa, tá tudo de boa, tem que mexer em muita coisa ainda. Eu testei já várias vezes essa semana, mas. Semana passada, no caso, mas eu não tenho essa visão de como fica pra lá e pra cá, então quem tá aí, por favor, manifeste no canal, eu acho que tá aberto o canal para mandar mensagem. Enfim. Nós que voa. Vamos puxar agora a Baden-Baden. IPA maracujá. Cerveja forte com maracujá. Tipo American IPA. Opa, o que tem aqui para mostrar ela, né? Então tá aqui. Ela é uma American IPA com 6,4% de álcool e adição de maracujá. Adição de suco de maracujá. Vamos colocar aqui só para ter. Adição de suco de maracujá. A gente vai julgar ela como uma American IPA sem ter adição de suco, sem ter nada, tá? Então a gente finge que não tem e passa por cima disso. E se tiver um perfil muito destacado, a gente fala que é lúpulo, tá? Às vezes a gente pode fazer assim também. Quando não tem a cerveja que você quer. Você adapta uma e tá tudo certo. Então, ó, talvez não fazer tanta espuma igual eu fiz aqui. Mas fazer um pouco de espuma aí no copo do serviço é sempre bom, tá? Vale a pena aí. Ressaltando então que daí para semana que vem, tem algumas
Tupiniquim que eu comprei aqui. Deixa eu mostrar aqui. Eu comprei. Consigo mostrar aqui? Mais ou menos. Eu comprei a Weiss Cristal deles. Comprei a Citrus Bomb, que é uma Double IPA. Comprei a Daily APA. E comprei uma Summer IPA. Que tava todas elas em promoção por 5 cada uma. E aí eu acabei comprando todas elas porque daí é um custo-benefício bom, assim, não gasto muito e a gente consegue fazer. E aí eu vou tomar mais uma cerveja do nosso colega André aí e boa. Espero que daí a gente consiga se comunicar, se adaptar e fazer o bagulho dar certo. Então, bora lá, nossa América IPA. É, tá com bastante maracujá mesmo, vai. Não vai ter como falar que não tem. Tá com gosto. Com cheiro da semente do maracujá. Mas falta lúpulo nela, tudo bem. Como nós falamos que nós iríamos relevar, a gente vai relevar. Aparência. Dourada, brilhante com alta formação de impressão do colarinho de cor branco e cremoso. Tá gostoso esse negócio aqui, hein? Sabor frutado. Baixo maltado. Segue bem o perfil do aroma. Um caramelo baixo, mais baixo do que no aroma. Sem perfil de fermentação, equilibrada para o amargor. Afinal, ela tá semi-seco e amargo, retrogosto levemente frutado e amargo, corpo médio, carbonatação média, sem calor alcoólico, sem cremosidade, sem astringência, mas com leve harsh aparente. Carbonatação, astringência, um leve harsh aparente. Bom, então, American IPA, se vocês ainda que estão estudando não sabem decorar o estilo, tem que estudar um pouco mais porque é falta de estudo, né? Mas como nós combinamos que nós nunca vamos utilizar
apenas a cabeça, nós vamos ler o guia. Basicamente, o guia fala: um perfil proeminente de lúpulo de qualquer variedade, ou seja, americana, do novo mundo, do velho mundo, enfim, qualquer coisa que aparecer, tem que estar destacado e intenso. Tá? Se tiver dry hop, pode trazer um perfil de lupulagem fresca, um pouco de gramíneo, mas nunca agressivo ou dominante. Tá? De baixo ou médio baixo perfil de grão de malte pode ser encontrado no background, então, né, nos fundos ali no segundo, terceiro plano. Um perfil de frutosidade de éster de fermentação pode ser encontrado também, mas um perfil mais neutro é mais desejado, porém, se tiver um éster, um leve frutado, não é um fator de desqualificar ou despontuar. Tá? Um álcool bastante restrito pode estar presente, mas nunca deve esquentar nem ser agressivo. Qualquer perfil de lupulagem é assertivo, então pode tudo, né? Então, o frutado está médio alto, podia estar mais alto esse lúpulo, ou esse frutado nela, né? Enfim, falta um pouco de lúpulo, seja ela, a gente sabe que é por causa do suco, mas tinha que ter mais, está faltando, tá? Tem um dulçor da fruta aqui, pela lupulagem, que pode ser por causa de lúpulo, vamos fingir que é. Um baixo caramelo com estilo tostado, ok, sem éster, ok, sem outros aromáticos, ok. Mas aqui falta lúpulo para ela, ainda tinha que estar mais intenso esse perfil de lúpulo dela, tá? De aparência, a coloração varia de dourado a amber, brilhante, versões com dry hop pode ser um pouco turva. E é isso, então ela tá ok. De sabor, o perfil do lúpulo tem que ser de médio a muito alto. E aquela mesma coisa, né? Pode qualquer tipo de lúpulo, tropical fruit, stone fruit, berry melon. Então, esse perfil que a gente pega de maracujá tá bem dentro, bem assertivo. De médio alto a muito alto, perfil de amargor. E o perfil de malte deve ser de baixo a médio baixo. O que temos aqui? Sabor estracado, transdulçor, ok. Médio cítrico, ok. Baixo maltado, tal de caramelo, ok. Sem perfil de fermentação, ok. Equilibrado para amargor. A gente não fala de amargor, né? Comemos bola aqui, ó. Comi bola na parada. Sabor estracado, com médio cítrico. Como é que tá o amargor dela? Tá alto, né? O amargor tá médio alto. Então, assim, podia ter um pouco mais de lúpulo destacado, né? Tá destacado, digo, em primeiro plano, tá? Não quer dizer que ele é intenso. Ele tá em média intensidade, mas tá destacado. Então, é o primeiro aroma que vem. Podia estar mais, tá? O resto acho que tá ok, assim. Esse amargor passa um pouco do ponto, traz um harsh aqui que atrapalha bastante. Não queria pra subir um pontinho aqui desse um. Minha impressão geral tá ok. Então vamos lá. Uma boa cerveja. Amarga. E traz o frutado. O lúpulo. E sem sobrar o perfil de caramelo, que as IPAs. Não precisa falar que as IPAs de concurso normalmente tem, né? Pode passar batido por isso. Então ela tá amarga e traz o frutado que o lúpulo de vai trazer. Precisa corrigir o amargor. Estou fazendo um
já. Senta. Utilizar algum outro. Dade. Esse mesmo. Maracujá domina. Buscar complexidade. Você utilizar outros grupos americanos ou para um perfil mais cítrico e manterão esse frutado, remetendo a outras frutas. Está muito bom, limpo, sem caramelo em excesso, outras falhas. Parabéns. Tá astringente, né? Harsh. Vou parar um 6 aqui. Falta a lúpulo no aroma. Precisa destacar o lúpulo no aroma. Fazendo um dry hop. Veja o processo do dry hop. Caso não tenha utilizado este processo, faça-o. Então a gente corrigiu tudo, não na ordem, talvez como deveríamos, mas corrigimos tudo, né? Então falta aroma, sobra amargor, perfil de malte tá legal, vale a pena elogiar. O maracujá tá dominante e o amargor tá sobrando, tá? Tá um exemplo ok, tem algumas falhas, mas nem tanto. Acho que não seja boa, mas... não vai muito além disso. Não tava seja ruim, mas também falta frescor nela, que não bateu o frescor. E aqui então vamos tomar mais uma American IPA 21A. Cervejaria André. Nome da cerveja. Cadê o nome? Nome. Lupe. E Lupe ou I Lupe? Não sei. Caseiro. Ok. Corredor ok é só por questão de enchimento, tá? A gente já falou isso várias vezes lá na. Quando a gente fazia a live na Twitch. Mas o enchimento aqui, ó. Vou até mudar a câmera para facilitar para quem não conseguir enxergar. Mas aqui, ó. Isso aqui é o enchimento da garrafa. Ele precisa ter esse headspace aqui. Se a coisa vem muito assim, ó. Ou muito cheia. Se tivesse até aqui em cima cheio. Vai ter pouco headspace. Se a galera faz prime e fica uma bosta. Às vezes não pega, não funciona. Então tem que deixar um espaço, um headspace... para que haja uma troca gasosa efetiva, que a coisa realmente funcione como deveria, tá? Então é uma IPA da Serva Espírito Santo. De boa. Tá bem mais legal. Então deixa eu só ver se alguém mandou alguma mensagem aqui em algum lugar. Agora eu não sei mais o que eu olho aqui. Não, aqui ninguém mandou mensagem. Tá de boa. Jamal falou que tá de boa. A Silvia falou que tava de boa. Tá tudo de boa. Eu tenho um delay muito maior aqui do YouTube do que era na Twitch. Aqui no OBS tá tudo certo. E o resto tá tudo certo. Então... seguimos viagem ao mundo.
mundo das cervejas. Vamos lá então, tomar nossa última cervejinha de hoje. Médio, frutado. Me lembra a maracujá, né? Então tem que falar. Maracujá. Resinoso. Se começar a sobrar linha, quando você for fazer a prova, alguma coisa assim, você pode ir colocando ponto, vírgula, aí, ó, sem automático, sem NMS, sem diacetil, para tentar ter essa completude de que você se preocupou em falar de tudo. Então, sempre falar de malte, lúpulo, esters e outros aromáticos. Então, isso aqui é o mesmo que tem que falar. Tem malte ou não tem malte? Tem lúpulo ou não tem lúpulo? Tem ester, tem outros aromáticos ou não tem outros aromáticos? Tem que falar, em toda súmula tem que falar, tá? Opa, nem sabia que tinha essa parada aqui. Olha que da hora! Filho da puta! Isso aqui é a parada do guia, mano. Dá pra ler aqui a bagada do guia, mano. Se liga! Aí eu curti, hein? Vamos ter que bater palminha pro Henrique lá, hein? Será que é? Olha que da hora, mano! Porra, aí sim, hein? Arrasou! Vou mandar mensagem pra ele aqui, arrasou! Massa, muito bom. Aparência dourada, amber, mais amber ou mais dourado? Dourado intenso, com meturbidez brilhante. Um clarinho de alta formação e retenção de textura cremosa. Colarinho branco. Tem que falar a cor também, colarinho. E o sabor?
bem amargo isso aqui. Amargo é alto. Fermentação limpo. Final semi-seco e amargo. Retro gosto persistente e lupulado. Lupulado. Carbonatação média, sem calor alcoólico, sem cremosidade, sem astringência ou harsh. Então tá bem ok assim. Não tem o harsh que é barentinho, mas tá mais amarga que a barra. Frutado, maracujá, menos dois passos, não tem ester, não. Aqui, mesma coisa, né, da outra, poderia ter um pouco mais de lúpulo aqui nela, tá interessante, tá mais complexa do que a IPA que a gente tomou antes, tem resinoso, que eu acho que é bem importante em lupulagem americana, tem um pouco de frutado, tem um pouco do cítrico, mas falta potência ainda, tinha que estar berrando no copo, assim, sabe? De aparência tá ok. De lúpulo. Caralho, mano. Agora aqui, ó. Facinho de resolver nosso problema. Não preciso nem mais ficar andando de tela agora. Dá pra ficar com uma tela só pra olhar a galera e uma tela só pra olhar a súmula. Isso aqui, né? Tá bem certinho, ó. Então o lúpulo tá em média alta intensidade, tem o resinoso, frutado, cítrico. O malte tá sutil, tem um leve dulçor aí, mas nada agressivo. O amargor tá alto. O perfil de fermentação tá limpo, tá equilibrado pro lúpulo. Então, aqui, ó. Isso aqui é bem importante, né? Então o perfil de amargor tem que estar presente, tem que sentir ele, mas ele não pode ser harsh. Né? Então é isso aí. O perfil de álcool não aparece, então tá bem bacana. Aqui também é dry to medium dry finish, que fala aqui, né, no final semi-seco. Tá muito boa. Aqui ainda é possível trabalhar um pouquinho. Talvez nesse amargor. Tipo, tá bem amargo esse troço. De medium to very high. Pá. O quão very high tá isso, né? E é meio difícil de pontuar às vezes. Ah. Aqui tá ok. E aqui, só que eu acho que ela não tá tão ok. Talvez. Vamos lá então. Está. Crescente mais lúpulo no dry hop ou mude o lúpulo ou ainda o tempo de adição ter mais aroma de lúpulo, aumente cítrico e frutado, que o resinoso está bem bom.
Perfil de malte, ok, parabéns. Margor, apesar do estilo permitir ele ser alto, um pouco além agradável e tira do encabide. Eu particularmente reduziria um pouco Morgor para dar equilíbrio, um pouco, tipo 5 BU e testava novamente. Não tem Harsh com tudo isso de Morgor. Parabéns. Tá uma boa IPA. Não tem, não tem nada. Muito bem. Tá uma boa cerveja, mas tá mais amarga do que precisava, né? Podia estar menos amarga esse trenzinho aqui, um pouquinho menos amarga. E com perfil de lupulagem mais acentuado. Principalmente no aroma. Tá, então acho que é isso. Eu deixei salvo aqui, deixei em aberto ela. Daí já vou mandar pro André as duas cervejas. Cara, duas cervejas boas, assim. A Hellis está aqui até agora. Achei ela com muito cheirão de pão, assim, mas gostei, tá? O pessoal me mandou mensagem no Instagram e no WhatsApp perguntando sobre como me manda cerveja. Então, para quem quiser me mandar cerveja, tem meu endereço lá no meu Instagram. Eu vou postar aqui também no canal, aqui em algum lugar, vou postar meu endereço. Manda para cá, manda identificado, tá? Vou mostrar aqui como é que é o ideal que você mande. Isso aqui é perfeito, tá? No meu caso de receber a amostra, opa, tem os dados do cara aqui, mas tudo bem. Assim, ó, bota as informações aí, ó, caralho. Nome, cidade, tal, nananã. E bom, eu... Sacanagem, né? Tava mostrando o número do cara aí na live. Ninguém vai ligar pra ele, né? Tudo bem. Peço desculpas aí, colega André. Mas é isso. Põe o estilo que é e tal. Manda um e-mail. Eu posso encaminhar pra vocês essa súmula por e-mail. Caso seja o pessoal que não acompanha a live diretão. E agora no YouTube também não sei como é que faz pra deixar tudo salvo, disponível. Vou aprender isso aí. Meu colega Jamal. E é isso, mano. Então tá aí, a cerveja vem, chega bem. Duas cervejas bem legais dele, ajustando um pouquinho essa Helles. Essa Helles pra mim é mais potencial de medalha do que essa American IPA, tá? Gostei bastante dela, de verdade. Mesmo não sendo uma nota tão alta, é porque um ajuste nela, esse refinamento nela muda muito a percepção final, tá? Então eu faria isso aí. E isso aí, galera, agradecer então, obrigado aí a quem assistiu e quem compartilhar, e dá pra deixar o like no canal agora, é um canal que dá pra assistir pelo celular, não precisa mais fazer login e baixar aplicativo nem porra nenhuma, então é mais fácil. Quem puder divulgar aí também pra semana que vem, as cervejas eu já mandei lá no Instagram, então são aquelas Tupiniquim, e aí mais outras cervejas do André. Pedir desculpas também aí pelo atraso em começar a live, mas aí deu tempo, a gente fez meio correndinho, porque não teve tanta pergunta, tanta interação. Vou passar o canal aqui para todo mundo que foi de fora, pedir desculpa aí também para quem assistiu depois e foi falha minha. Espero que dê tudo certo. E só explicando o que aconteceu, eu tive uma reunião com os sócios da cervejaria aqui um pouquinho antes, né, hoje, porque tá para sair um lockdown em Curitiba, pelo menos no Paraná, foi anunciado e voltou atrás, recebeu o decreto, ele não saiu. Então a gente estava vendo algumas atitudes que a gente tem que tomar para poder preservar a coisa aí e fazer acontecer, tá? Mas de qualquer jeito, agradeço a todo mundo, agradeço o pessoal que tem incentivado a gente a continuar com o canal. Segunda-feira que vem estarei por aqui e em breve com mais novidades. Eu vou focar mais então aqui numa cerveja por dia,
que é um canal que eu tenho antigo, que tem Instagram, mas está parado, tinha um blog e está parado. Então eu volto a escrever agora algumas coisas, volto a publicar conteúdo, volto a fazer a festa aí para todo mundo que tiver a fim de também se interessar, compartilhar conteúdo. Tamo junto, beleza? Obrigado, uma boa noite a todo mundo, uma ótima semana. Se cuidem, galera, e comprem cerveja. Se quiser comprar Hump Beer, fala comigo, www.humpbeer.com.br, ou manda um WhatsApp para mim que eu vendo para vocês. Beleza? Valeu! Agora tem que ver como é que encerra a live, porque eu não sei. Agora, cadê? Se eu fechar só no OBS, será que ela fecha a live? Não, aqui é encerrar transmissão.